sua salvação. Eu vou falar pra eu você. Sou a salvação. Olha o teu tamanho. Vai se fuder. Pra nunca mais esquecer. Mas o que, que a porra da Ingrid estava fazendo no seu sonho? Então, o sonho era a novela. O Romogedon, o Apocalipse do Amor. Entendeu? E no sonho a Ingrid estava querendo roubar meu papel na novela. Comi a Wandinha. Tá bom, Caio. Tudo bem, eu não ligo. Assim tinha a Rebeca. Pode comer o que você quiser, tá ótimo, pode comer. Dei uma dedada na tua prima. Então vai tomar no seu cu, seu babaca, seu arrombado escroto. Você é atriz de cinema? Sou. É mesmo? É. Caralho, que foda. O que você fez? Fiz comédia. Você é de cinema, sei lá, X-Men? Comédia nacional, alguém que vê essa bosta? Ou você tira foto comigo, eu vou enfiar o pau do prego no meio do teu cu. Isso que você quer. Você tá rindo ou você tá chorando? Eu choro. Meu choro é assim. Você é fodona. Assim, da sua geração, um jovem que faz gracinha na internet, relâmpago, daqui a pouco some, eu acho que você é uma das três melhores. É, não, eu te admiro muito. Ouvindo de você, pra mim, é um elogio, né? Para. Porque assim, eu cresci vendo você, tipo, era tipo muito, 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 muito nova, né? Uhum. Lá se vai o povo. Eu não vou entrar em rede nacional e vou mentir pro Brasil inteiro dizendo que eu escrevi um livro que eu não escrevi. Me deixa o biscoito, Manuelinho.